Estamos de volta com o nosso programa e agora no quadro Prosa na Varanda, eu converso com o produtor rural e pecuarista Luiz Paulo Mauman. Ele cria brangos e produz soja e milho na fazenda Fernanda, em Balsas do Maranhão. Confira. O nosso Prosa na Varanda de hoje é aqui em Imperatriz, na Expo Impe, com o seu Luiz Paulo Mauman. É um gaúcho que está no Maranhão há 13 anos, proprietário da fazenda Fernanda. Bom dia, seu Luiz, é uma honra recebê-lo aqui no Conexão Rural. Como é que surgiu a ideia de vir para o Maranhão? Bom dia, Jota. Bom, o Maranhão nós adquirimos essa área, meu sogro adquiriu essa área em 1975 e em 2003 começamos a explorar. Aí veio meus cunhados e a partir de 2009 nós viemos para cá e fixamos residência. Justamente por visualizar, né, o grande potencial que tem essa região, potencial agrícola, e agora está mostrando o potencial pecuário muito grande também. Então foi essa a ideia, de vir começar uma atividade de agricultura aqui no sul do Maranhão, aproveitando o clima, aproveitando o solo, aproveitando o pessoal que está com vontade de trabalhar. O senhor começou com Nelore? Nós começamos com Nelore e depois, os 4 anos, começamos com brangos. Já que a gente fala mais sobre brangos, mas lá também o senhor produz grãos, né? Produzimos grãos, soja e milho. Como é que o senhor vê hoje a produção de soja e milho no Maranhão? Ah, está crescendo e está crescendo em quantidade e qualidade. Qualidade, que eu falo, é o rendimento sacos por hectare. O milho também está crescendo bastante e o rendimento sacos por hectare está muito bom. O fato de Balsas fazer parte do Mato Piba contribui para o crescimento cada vez mais? Com certeza, com certeza. Balsas está, para o Maranhão hoje, está no sul, numa região assim com um potencial muito bom. E seria quase como a capital da soja do Maranhão, né? Esse plano safra do governo foi lançado recentemente, de qualquer forma beneficia os produtores? Beneficia, a taxa de juros é um pouco elevada, né? Mas a gente sabe que o mercado todo elevou as taxas de juros. E eu acho que é o que o governo conseguiu fazer para o momento, né? Vai beneficiar, aumentou os recursos, que é o que precisa, os custos aumentaram bastante também, né, Jota? Agora, falando sobre o brangos, a partir de quando começou de fato o brangos? O senhor já começou trazendo de fora ou fez cruzamento aqui no Maranhão? Não, nós começamos em 2018 trazendo brangos. Veio um brangos lá do Mato Grosso, um brango bem adaptado, da HAP Sereno. E aí fomos adquirindo mais alguns outros animais e agora estamos fazendo o nosso brangos aqui na região de Balsas. Então o senhor é um dos pioneiros na área do brangos aqui no Maranhão? Acredito que sim, acredito que sim. Quais as vantagens da produção do brangos? É uma raça muito rústica, ela converte muito bem, docilidade, habilidade materna, precocidade sexual, precocidade de acabamento de carcaça. Então eu vejo que é uma raça que vem complementar muito bem com o Nelore. Né? A dobradinha brangos e Nelore no cruzamento faz um sucesso muito bom. E ela tem crescido no Brasil? Tem crescido na região norte. Tanto é que a Brangos esteve aqui, fizemos um dia de brangos, dia 7. Todo o pessoal da diretoria da associação, técnicos, estavam aqui, né, fizeram uma rodada do brangos em fevereiro, todo o Pará, está aumentando, já tem criadores tradicionais no Pará, tem o criador tradicional aqui na região de Porto Franco, que é o seu Caio Junqueira, que foi o baluarte aqui da criação de brangos aqui no Maranhão. Até um tempo atrás o pessoal dizia que a melhor carne era do Angus, agora estão dizendo que é do brangos, é isso mesmo? Na realidade o Angus é a raça mãe, né? Então não tem raça ruim, tem um gado mal terminado, né? Então a gente tem que saber criar. Então o brangos, como tem a 67,5% da raça mãe, que é o Angus, ele somou a rusticidade do Nelore e a qualidade de carne é o mesmo. Depende de tudo como a gente cria, né? Tem que ter manejo sanitário, tem que ter pastagem boa, né? Aí tudo vai bem. Agora, sem manejo sanitário, sem pastagem, nenhuma raça vai bem. O senhor notou que a partir da criação que o senhor passou a fazer lá em Balsas e o senhor participando de várias exposições na região, no estado, despertou interesse por parte de outros produtores? Sim, nós temos já um núcleozinho de criador de brangos lá na região. Tenho amigos meus, veterinários, que são produtores e que já estão aumentando a criação do brangos, já tem um que vai se associar agora na associação. Então tá aumentando a criação, sim, com certeza, do gado pretinho. O pessoal do Maranhão
do Pará ou do Brasil, já que o nosso programa também está no YouTube, está na Parabólica, que se interessar em adquirir o Brangus, né, da Fazenda Fernanda, como é que faz? Pode entrar em contato com nós, o telefone é 99-98845-4798. A gente estuda uma condição de entrega, né, que viabilize a aquisição. A gente dá toda assistência pós-venda, toda a garantia da Fazenda Fernanda. Só para finalizar, hoje a Fazenda Fernanda, ela está a quantos quilômetros de Balsas? Ela está a 27 quilômetros de Balsas. Está bem pertinho. Bem pertinho de Balsas. Se alguém quiser nos visitar, estamos às ordens também. Para finalizar, a colheita da soja desse ano foi boa? Foi muito boa. E a do milho está sendo muito boa também. Então as perspectivas são as melhores possíveis, tanto na soja, no milho e no brangos, para o final desse segundo semestre? Com certeza, com certeza. Nós tivemos aumento de custo aí na soja e no milho para a próxima safra, né? Nós temos que produzir bem. São Pedro tem que nos ajudar. Foi uma honra encontrar o senhor, reencontrar, né? Já que a gente esteve juntos outras vezes, né? Aqui no Maranhão, né? Inclusive no Pará também. E sucesso para o senhor lá. E o Conexão Rural está à sua disposição para divulgar a raça Brangus e a Fazenda Fernanda. Nós também. E nós acreditamos muito na raça Brangus. Né? Tanto é que já estamos aí criando há 4, 5 anos. Né? E não tenho, assim, nenhum receio de continuar investindo na raça Brangus. Muito obrigado, seu Luiz Paulo Mauman, por essa entrevista ao quadro Prosa na Varanda do Conexão Rural. Parabéns pelo seu trabalho aí na criação de brancos e também na produção de milho e soja no Maranhão, na região do Mato Piba. A seguir, moda de viola aqui no nosso programa. Aguarde! Chega de susto o tempo todo no trânsito. Decidi, agora eu sou Master Brasil. Pra que ficar horas no telefone esperando? Na Master Brasil, atendimento é presencial e chega rapidinho. Estou tranquila, na Master tem um plano de proteção personalizada com assistência 24 horas em todo o território nacional. Antes que aconteça roubo ou acidente, faça como eu, procure a maior associação de proteção veicular do estado do Pará. Seja Master Brasil. Os produtos da Mercúrio Alimentos estão nas gôndolas dos supermercados, ao lado dos produtos de grandes marcas brasileiras. Os produtos das linhas Super Chef, Quality Beef e American Burger são tão paraenses quanto você. E isso nos enche de orgulho. Porque cada vez que você escolhe um dos nossos produtos, você também está escolhendo desenvolver o nosso estado e a nossa gente. Mercúrio Alimentos. Crescimento para o Pará. Desenvolvimento para a nossa gente. Olá, pecuaristas do Pará e de todo o Brasil. Contagem regressiva para o mega leilão de touros Nelore CFM será no dia 18 de agosto, pela primeira vez em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, com a oferta de 500 touros Nelore CFM. Como você sabe, a CFM é uma das maiores vendedoras de touros do Brasil. São mais de 40 anos de seleção genética rigorosa e mais de 46 mil touros produzidos. São reprodutores prontos para o trabalho a campo, que se destacam na fertilidade, precocidade, ganho de peso e qualidade de carcaça. No dia 18 de agosto, participe do mega leilão e leve para sua fazenda o melhor da genética Nelore CFM. Importante, frete em condições especiais e comissões de compra reduzidas. Programe-se. Mais informações, www.agrocfm.com.br. Telefone 17 99775-3618. A Azul Cargo Express trabalha com encomendas nacionais e internacionais. Fazemos entrega de porta em porta e buscamos a sua encomenda na sua residência ou na sua empresa, com a segurança e rapidez que você merece. Cada carga leva a sua história. É por isso que a Azul Cargo Express cuida tão bem da sua. A Azul Cargo Express está localizada na Rua E, número 313, no bairro Cidade Nova. Azul Cargo Express, pioneirismo e credibilidade em Parauapebas, Pará. Tá precisando trocar a cama?
Cansou daquele sofá velho? Vá agora até a Liliane mais próxima de você e compre todos os móveis para sua casa sem entrada e com a primeira parcela só para daqui 60 dias. É isso mesmo, entrada zero e a primeira parcela só para 60 dias no carnê Liliane. Não perca tempo. Ah, e a entrega e montagem é grátis. Liliane, faz parte da sua vida. Venha saborear a melhor comida caseira de Parauapebas, feita no fogão a lenha. Abrimos de domingo a sexta-feira a partir das 11 horas, com pratos variados e churrasco. E no domingo, aquela deliciosa galinha caipira. Venha e traga sua família que todos serão bem recebidos pela nossa família. Restaurante Fogão a Lenha, PA 160, quilômetro 14, saída para Canaã dos Carajás. Deixei de te amar. É porque eu te amo. Quando eu digo que eu não quero mais você, é porque eu te quero. E nessa loucura, te dizer que não te quero. Vou negando as aparências, passando as evidências. Mas pra que viver fingindo? Se eu não posso enganar meu coração, eu sei que te amo. As evidências comprovam. A gente que é do campo trabalhou duro e hoje colhe a admiração por onde passa. Oi, filha. Eu sei que te amo. Porque quem planta, te amo, pai. Colhe. Chevrolet S10, feita para quem faz. Quem gosta de economia, compra no Macri Atacadão, onde tem tudo em um só lugar, com promoção e preço bom. Vem pra cá, venha comprovar, Macri Atacadão é do jeitinho do seu lar. Faça como Teodoro e Sampaio, venha pro Atacadão Macri. Inteligente é comprar barato. A Vedaman Vedações e Mangueiras traz pra você produtos para atender o mercado da elétrica, da construção civil, da mecânica, indústria, terraplanagem, piscicultura, ferramentas em geral, bombas, motores, roçadeiras, compressores, lavadoras portáteis, confecção de mangueiras hidráulicas, material de desgaste e muitos outros produtos para o seu dia a dia. Tudo com preços especiais e um timaço para atender você. Faça você também a melhor escolha. Avenida Presidente Kennedy, 196, bairro Beira Rio 1. A Vedaman é pressão. Agora você pode adquirir pimentas saborosas da La Pimenteira, de Brasília, no Pará, Maranhão, Tocantins e de qualquer lugar do Brasil, falando com a equipe do Conexão Rural. São pimentas produzidas artesanalmente em Brasília, com alto padrão de qualidade e controle sanitário. Conheça melhor os nossos produtos no site www.lapimenteira.com e no Instagram La Pimenteira. Maiores informações, Lucas La Pimenteira, 61 99654-2969, de Brasília. Ou com Lima Rodrigues, 94 99222-7140, de Parauapebas, Pará. Foi com uma imensa satisfação que a Tecnicom Contabilidade recebeu o Prêmio Destaque Empresarial 2021 como reconhecimento de melhor escritório de contabilidade. Esse prêmio representa o esforço da nossa equipe em garantir a você que tem empresa ou é prestador de serviço, segurança e liberdade para focar no que realmente importa para o negócio, crescimento e lucros. Este prêmio é de todos que confiam no nosso trabalho. Gratidão aos profissionais da Tecnicom. Em 2022, nós estamos aqui para descomplicar seus serviços de contabilidade.